O senhor George Faber, eminência. Foi muita gentileza vir, senhor Faber. Uma convocação do Vaticano é muito importante. Por favor, sente-se. Obrigado. Senhor Faber, gostaríamos de lhe oferecer uma história. Uma história exclusiva. Com as implicações de sempre, eminência? Um pouco mais desta vez. Gostaria de saber do que se trata primeiro. A história é política. Bem política. Precisamos de uma certa reserva, uma certa discrição em sua apresentação. Nos conhecemos há muito tempo, eminência. Conhece minha reputação. Oh, a reputação é boa, senhor Faber. Mas terá que receber a história do jeito que eu lhe der ou deixá-la.